Veja só, que história boba eu tenho pra contar. Quem é que vai querer a... Qual o preço de um abraço? Aí, aí. Mas se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, gritem hip hop! Hip hop! Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, gritem hip hop! Hip hop! Da hora! Não se encaixa nunca? Mas um abraço não tem preço, por isso eu não te expulso. Melhor do que dar um mata-leão, é melhor dar um abraço de urso. Por isso que eu tô na caminhada, mostrando que o freestyle é muito louco e minha mente é elevada. E pode ter certeza, mano, e eu não tenho dó. De vez de distribuir stories, a gente distribuísse abraço, a humanidade estaria muito melhor. Por isso que eu tô da hora, mostrando que o freestyle é louco, mostrando que a rima revigora. Olha só como que eu tô nesse beat acelerado, mostrando o freestyle que é louco, eu tenho aula nesse improviso. A gente tem que distribuir nessa parada, porque a nossa mente nunca vai ser presa em escada. Segue o baile, mas é assim, então, pô, vai lá. Suas ideias de abraço de urso, mas isso não é ataque, por isso que eu não faço uma resposta. Mas como se fosse um abraço de urso, toma cuidado que no abraço nas costas sempre vai ter uma garra. Eu errei, mas não vou fechar com garra, porque se é conhecimento eu não fecho com farra. Porque sinceramente nós se destaca e aprende que sempre abraço de coringa vai se apoiar lado por faca. É assim que funciona, tipo um abraço em braços, como se fosse um braço direito. Mas eu tô perfeito porque sabe que o abraço mais falso que existe é o abraço da prefeitura ou um abraço do prefeito. É assim que funciona, porque todo abraço que a gente faz pra cultura é pela resistência. Mas o abraço que eu conheço é do Gabriel Pensador, que a gente pega por excesso de paciência, que os verdadeiros vaginais são chamados de doutor e vossa excelência. Palminha, palminha, palminha de lei. Rapaziada, por ordem de rimas, quem gostou mais das rimas do Peixe, a minha esquerda faz barulho. Quem gostou mais das rimas do Iori, a minha direita faz barulho. E aí, vamos gritar, não tem 5 pessoas aqui não. Peixe! Iori! Pra mim tá dando peixe, mas eu vou confirmar. Levanta uma mão só pra quem gostou mais das rimas do Peixe. Vou ir no Visu primeiro, certo? Peixe aqui é a minha esquerda. Pode abaixar. Iori, levanta uma mão pra quem gostou mais das rimas do Iori. É isso, nitidamente Peixe, certo? Valeu, Iori.